E aí, galera linda, meu povo, tudo bom? Tudo bem com vocês? Bom, hoje no vídeo aqui vou conversar um pouquinho com vocês aqui, explicar algumas coisas e depois eu vou mostrar o vídeo lá de que eu tô tirando as coisas lá da colmeia, porque eu vou deixar a colmeia inteira com kits, presentes e mini cesta, porque a colmeia não cabe muita cesta grande, né? De pro dia dos namorados aqui agora. Eu quero enfeitar, deixar tudo assim para o cliente chegar. Ele tem um lugar específico. Tudo bem que eu vou colocar mais coisas em volta da loja, sabe? Mas eu quero deixar específica a colmeia bem apresentável para eles, entendeu? Alguns kits eu já vou deixar fechado e outros eu vou deixar aberto para eles incrementar alguma coisa que querer. Que eu vou comprar uns doces, uns bombom, umas coisas lá daí que eu vou mostrar para vocês ainda. Vou comprar para no dia dos namorados eles poderem enfeitar a cesta deles. A cesta que querem dar, entendeu? Incrementar ou montar do zero, que eu vou deixar uma cestinha já pronta lá, só para montar tudo certinho e eles levar. Aqui eu vou montar a minha opção, mas também vou deixar para a opção deles, entendeu? Que fica melhor, tanto para eles como para mim. Porque se de repente eles vêm aqui e não ficam satisfeitos com alguma coisa, pelo menos é só montar de acordo com o que eles queiram, tanto de acordo com coração, perfume, bombom e tudo mais, ok? E o que eu vou deixar preparado. Também vou deixar, vou quero fazer alguma cesta também só de chocolate. Continuando, vou fazer também uns coraçãozinhos com bombom. Já vou fechar com um saquinho bonitinho, um lacinho. Vou deixar várias opções para os clientes aqui se encantar, entendeu? Além de eu montar as minhas cestas, eles próprios montarem a cesta deles também, porque vai ficar mais legal. Esse negócio de montar cesta deles também. Eu também vou. O lucro para mim vai ser um pouco maior, porque eu já vou deixar o preço fixo de cada coisa e naquilo eu não vou dar desconto, entendeu? Exemplo, um bombom, a caixinha com bombom é um valor, uns pãozinhos de mel é um valor, uma trufa é um valor e assim, e não vou dar desconto nisso. Vai ser o valor fixo lá que eu vou colocar e vou montar a cesta e também com o valor da cesta, que as cestas que eu vou fazer, eu vou cobrar R$ 15 em cada uma, entendeu? Então, vou deixar isso na opção do cliente, para ele fazer também. Também estou fazendo uma parceria com uma amiga minha, que ela vai fazer uns vale-presente. Ela e a amiga dela tem um salão, aquele espaço mulher que vocês já viram. Hoje já tem vídeo aqui em tour, em vlog comigo, que eu fiz, já fiz muito história. Então, estou fazendo uma parceria com ela, e aí elas vão dar um vale-presente do salão dela certinho. E eu vou incluir esse valor na cesta. Um vale presente, cada um vai ser um valor. Aí eu vou incluir na cesta e vou incluir esse valor a mais para o cliente. Que lá elas têm o pé em mão e também tanto escova como maquiagem, cabelo e maquiagem. Então é uma coisa que eu vou incluir também no. O cachorro começou a latir, mas é uma coisa que eu vou incluir também na cesta, entendeu? Aí uma parte legal que eu vou ganhar, ela vai ganhar. E também ajuda, tanto do jeito que ela me ajuda me divulgando, eu também vou ajudá-las também. Com isso, entendeu? Então, uma forma legal também que eu achei é essa parceria de fazer agora na cesta de namorados, colocar esses vale presente também, e a pessoa vai lá, faz o serviço e um vai ajudando o outro, que é uma forma bem legal de eu ajudar ela e ela me ajudar, entendeu? Porque com isso eu também ganho, fora que também tem as indicações que um também está indicando o outro, então um está levando o cliente para o outro, que é bem interessante também. Sugiro aí para vocês também que talvez pode ter essa ideia de fazer uma divulgação também, combinar com algum lugar, falar assim, ah, eu vou fazer uma cesta, tudo mais, igual elas já colocaram valores delas com desconto no vale nesse vale presente e eu vou aumentar só um pouquinho esse valor para mim ter um lucro também no nesses vale presente, entendeu? Para mim ter um lucrinho a mais do em cada cesta que eu colocar esse daí, entendeu? Então, agora eu vou mostrar para vocês um pouquinho da loja lá, o que eu tô mexendo, o que eu vou fazer, explicar para vocês aqui. Fique atentos aí ao vídeo, ok? Que amanhã vai ter mais explicações. Eu acredito que amanhã vai sair o vídeo para vocês dos ursinhos. E depois de amanhã já vou começar a montar a cesta aqui para vocês. Que eu tô aqui no meu estoque, daqui a pouco eu começo a cortar as caixas, montar a cesta certinho para a semana que vem. No, nesse final de semana já começou a soltar para vocês opções de presentes com ursinho, sem ursinho, com doce, sem doce, com isso, com aquilo, já para ajudar vocês. Tem muita gente já me pedindo, ah, o que você vai fazer para os namorados? Me dá uma dica aí, isso, aquilo. Então já vou começar hoje a preparar tudo, as caixas todas aqui, já vou começar a moldar para cortar. Vou comprar mais papel micro-ondulado, porque os meus
Eu não tenho papel me congala masculino para fazer cesta masculina, só feminino, que comprei feminino agora pro Dia das Mães. Vou comprar agora, preparar, vou trazer para vocês verem tudo certinho como é que tá, para esperar vocês também. Qualquer ideia de vocês que tiver alguma coisa, é só pegar, fazer um story certinho, me marcar lá nos stories para me ver também, compartilhar também para ajudar outras pessoas, que fica legal. OK? E me dão ideias também. Ah, também quero falar para vocês que tem um pessoal que está reclamando que eu não estou respondendo os comentários. Eu não sei o que aconteceu com o aplicativo que eu respondo aqui, tanto ele como no YouTube está travando os comentários antigos que eu tenho para responder. E os novos que eu estou tendo agora eu consigo responder normal, os demais não. Então, se por acaso você perguntou alguma coisa em outro vídeo e não respondi, pergunta nos vídeos seguintes, que todo dia estou respondendo agora todos os comentários para não acumular. Os outros não estou conseguindo, entendeu? Então pergunte nos vídeos de agora que eu vou responder vocês mais fácil para tirar todas as dúvidas. Que os antigos tá tudo travado. Eu vou responder tanto o like que eu dou quanto responder, ele trava. Ele trava e não vai. Tanto no aplicativo que eu uso, tanto diretamente no YouTube. Não sei o que está acontecendo. Então, repassando essas informações para vocês para ninguém ficar bravo comigo, ok? Então vamos aí para o vídeo e muito obrigado a todos. Então, olha aqui, ó. Esses kits aqui no chão, todos eu vou abrir. Eu vou tirar esses hidratantes aqui, ó. Que eu vou colocar eles para o bazar. Daqui é a sobra do bazar da outra vez. Olha só. Vou colocar todos esses hidratantes aqui. Aí depois eu monto outros kits com eles. Com os sabonetes. Com os hidratantes, não, né? Tirar as caixas de sabonete. Porque dessa vez eu vou ofertar o sabonete também no bazar. Como eu tinha pretensão de fazer outro bazar, então não coloquei o sabonete. Por quê? Para na próxima vez do bazar eu ter outras opções. Entendeu? Aqui, ó. Nossa, aqui, ó. Parece que eu tô desmontando a loja, ele ficou vazio. Então, esses kits aqui, ó. Eu vou tirar todos. Porque são 6,36. 3,3. Que são desses 36 partinhas aqui, ó. Eu vou pegar e vou colocar. Tudo de dia dos namorados. Vou montar os kits certinho, bonitinho, para colocar de dia dos namorados. Eu já tenho aqueles dois ali, ó. Tá vendo? Esses dois aqui. Eu tenho esses dois aqui, que eu já fiz. Aí eu vou fazer bastante coisa com ursinho, vou colocar o negócio de babão. Tudo certinho aqui, ó. Então eu tô cheirando tudo, pra me desmontar. Alguns kits ali eu vou desmontar também. Ou para mim fazer colocar na cesta, porque o foco ali era Dia das Mães. Aí sobrou esses daí, então vamos focar na cesta de namorados. Essas daqui, ó, tanto essas daqui, eu vou colocar uns bombonzinhos dentro delas, quanto aquelas ali. Ali algumas eu vou mudar, não vai ficar tudo ali, entendeu? Aí eu vou diferenciar com algumas coisas pra ficar mais chamativa. E mudar algumas coisas também, porque a maioria ali só tá tipo, vamos dizer o um exemplo bom. Tá lembrando muito mais, não tem nada de romântico de namorados, entendeu? Então, praticamente é isso, ó. A loja tá organizadinha, tem alguns aqui que eu também vou desfazer. Aqui também, ó. Alguns aqui eu vou desfazer também para mim colocar tudo nessas cestas, que eu vou fazer cesta baratinha e vou fazer cestas carinhas, entendeu? Bazar, logo logo eu passo aqui para vocês todas as informações do bazar. Olha só. Passo para vocês todas as informações do bazar, como é que vai ser o próximo. E divulgar certinho. Ah, e também tem isso daqui, ó. Vou desmontar todos esses de R$ 59,90. Vou pegar alguns hidratantes novos para fazer dos hidratantes novos de R$ 59,90. Porque tem vez ou outra um cliente vem e compra. Então, vou fazer com as embalagens novas. Com as embalagens, os novos que tem. Entenderam? Então, é mais ou menos isso que eu ia mostrar pra vocês. Logo, logo eu trago tudo que eu comprei certinho pra montar a loja. Vou fazer decoração de namorados pra loja. Tudo pra vocês verem e esperar. Eu acredito que eu já comece semana que vem a decoração da loja. Que eu já vou deixar tudo pronto, tudo decoradinho, bonitinho. Foco. É no mês que vem, mas eu quero preparar, deixar tudo pronto, porque vez ou outra passa alguém aqui, vê essas coisas de namorado, chama atenção, acaba entrando para comprar alguma coisa, para ver, nossa, eu vou lá ver se alguma coisa, e acaba comprando. Ok? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, que eu tenho incentivado e ajudado vocês, ok? Então, um beijo no coração de todos, tchau, tchau, e até a próxima.